não foi mesmo esquisito. Mas para a terceira parte da live, pessoal. Alex, deixa ver. Disse que esse bolo era possível que ele aparecesse nos jogos mais recentes, porque tem aquela ideia de que o bolo, principalmente com o comentário que ele disse agora, que é não interessa o tempo que passa, os anos que passam, centenas de anos, milhares de anos, eu vou tentar até conseguir. Por isso, é possível que não venhas voltar com o bolo aí. Agora, nós aqui. E vamos lá então dar continuação. Eu queria investigar aquilo, mas estou com um bocado de receio que não esteja preparado, não tenho os itens para o que quero. E daí, eu acho que aquilo é para apanhar o giratina, por isso. Com 3 deve ser mais que suficiente, por isso, vamos lá. Vamos tentar. Tentar nunca fez mal a ninguém. Vamos curar aqui os pokémones. Aqui, começamos com o Dark Cry, porque assim pô-me-lo já a dormir. Vamos investigar. Oh, oh, oh. Yes, vamos tocar a flauta. Essa música do Star Wars do primeiro filme. Daí copyright ao jogo. Vê lá. Nada aconteceu. Ok, então possivelmente temos que apanha todos os pokémons. Pronto, então nesse caso, ok, primeiro temos que, como eu desconfiava, apanhar os génios, depois a giratina e o Arceus, por isso, para essa ordem. Agora, o que é que nós vamos fazer? Vamos enriquecer um bocadito. Realmente, vamos aqui uma trepa mal medida. Mas não tem aqui um Maxi Vibe. Ah, podia ser suficiente para perder o jogo, não ter isso. Essas poções são o quê? São super, isso também pode ser. Vamos. Agora, vamos é pegar nas estrelas que temos aqui, exatamente. E vamos vendê-las. E os nuggets. Para ficarmos aqui um bocadinho mais ricos. I'd like to do some shopping. Thank you very much. I'd like some revives. É, olha, estás a ir já ao palco. O palco e o Dial já te se apanha no primeiro final do jogo. Por isso, para tu veres, lá aqui de 12. Isto aqui agora é que é o. Ainda não chegamos mesmo ao verdadeiro final, mas isto é. É semifinal, entre aspas. Mais maior item está feito. Agora, o que é que queria? Ah, é para vender. Vende? Não. Isto vende. Isto vende. Nossa, estamos cheios de dinheiro outra vez. Ok, fixe. Fazer um rest. E vamos já diretos para apanhar aqueles três génios. Também deves ter aí os três génios. Ah, mas antes de irmos, espera aí. Vai Stardust! Sim, por favor. Most Illuminating. Já devia ter atualizado com o facto de ter visto aqueles. Ok, agora, a minha teoria, e o que eu acho, pelo que a minha mais estudo disso, foi ir ao acampamento da... Como é que ela se chama? Espera aí que se calhar agora vai-me direcionar. Muta no meio, muta no meio! Cobalt Coastland, and then just... Ok, Cobalt Coastland. Toma a pergunta que aconteceu lá com o bolo. Mimimimimi, quantas coisas. Não, ah. Sim, era a giratina. Os bichos ele foi banido para o lado inverso do nosso mundo. Interessante. Não, não são os guardiões do lago. Esses são tipo os meus, os guardiões do lago que aparecem aqui. São, são mesmo literalmente génios que andam numa nuvenzinha. Ok, então, eu posso já apanhar a giratina, aparentemente. Mas se calhar não vamos já fazê-lo, que vamos... Ou vamos? Vamos? Se calhar vamos mesmo. Ou vamos? Eu posso estar aqui mesmo. É, esses são os meus. Eu nem sei se esses são fixos, são todos psíquicos. Chamo-lhe os meus, porque são bem parecidos.
Faltava-lhes um bocadinho de criatividade. Eu não sei onde é que puto de onde poderei procurar por ele. Se calhar. Então, espera. Find out the truth behind the huge shadow. Ok. Interessante. Então. Não faço puto de ideia onde é que poderei procurar primeiro, mas se fosse a dizer, talvez era aqui. Eu diria aqui porquê? Porque ali tem uma estátua partida dele. Aqui mesmo. Pode estar relacionado. Oh. Investigar. Ok, não dá nada. Sei lá onde é que ele pode estar. Ali em cima, outra vez? É provável. Aqui é o que eu pensaria que logicamente deveria estar. É o templo dele. Ali em cima, talvez. Vamos ver, malta. Vamos já ver. O que é que se passa aqui? Se não, o Dr. Google também pode nos ajudar aqui um bocadinho. Ah, vamos ver se aqui dentro não se passa nada. O que é que o Dr. Google tem para dizer? Mandamos aqui. Não estou a entender muito bem. Aquele poderá aparecer, cara. É que ele supostamente não tem que estar aqui. Ele disse. Era Cobalt, não era? O que estou aqui a fazer? Ah, pois eu enganei. Pois eu vim atrás daquele. Do waypoint. Por isso, não é aqui que temos que vir. É Cobalt. Não, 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 não. Cobalt Coastlands, onde é que poderia estar? Dentro de uma caverna. Cá fora, que eu não estou a ver nenhum templo que possa ter lá. Isto é Mass Outbreaks. Aqui tem. Ah, peraí, tem a outra caverna que eu não cheguei a entrar. Deixem-me ver essa caverna. Porque até na última live eu entrei na segunda caverna onde está os Pokémon esquisitos hoje. E depois tem a outra caverna que eu não entrei. Tirando isso, só se for ali na ponta, no Recife. Zona é grande, muito grande. É, não sei porque é que ele não está a assumir a entrar no bichinho. Ano. Vamos já meter o passaroco. Se
se não tenho erro, a caverna era aquele lado. Ah, mas espera aí, pode ser também noutra. Até esta caverna foi que eu entrei para os outros Pokémon. Tem aquela ali. Vou investigar essa, porque senão também pode ser esta aqui. É possível que seja, mas espera aí. Esta tem aqui estes simbolozinhos. Ah, isto é apenas um corta-caminho. Sério? Sério? Então, olha, vamos àquele sítio ali. O que é que me está a dar para saltar? Ah! Estava a dar para saltar por algum motivo. Siga por aí fora. Este sítio já conheço tão bem que nem é bom falar. Por causa da off-stream, quando andava a fazer o completion de alguns pokémons. Vamos ver o que é que tem aqui. Peraí, cinematic. Oh, aqui está eu. Vamos. Ok. Acho que mais. E se eu te tirar assim uma bananinha, queres? Com uma banana. Não, não vai resultar assim. Bem, ele era fraco contra... Ok, ele não está a querer reagir às minhas pokébolas. Parece que me vai ficar extremamente chateado. Vai de alga. Este gajo é perigoso de alga, cuidado! Eu acho que isto não o mata. Pelo menos não o matou ao bocado. Vamos arriscar. Oh meu Deus, sai do jogo! Sai do jogo! Ele não o matou ao bocado! E eu tenho agora um one shot! Ai nós. Quer dizer, tive um mini infarto. Ok, vamos começar ali outra vez. Estava com demasiado poder. Nossa. Devagar. Preciso mandar um tiro como eu mandei. Ok. Pronto, eu estou aqui no sítio certo. Já descobrimos que é aquele o sítio. Só que este sítio é uma bosta para... Para, neste caso, viajar para ali. Porque nós não temos nenhum acampamento ali, o que é um bocado chato. Ok. Olha, por aqui até dá para cortar bem o caminho. Esta parte não tinha ido. Ok, sem stress. Oh, Alex, não viste? Eu ia para encontrar o Pokémon, mas... Estava um bocadinho forte para ele. É um bocado estúpido, dado que... Ele estava sempre cheio de vida ali, um bocado na batalha. Atacava duas vezes seguidas quando lhe apetecia. E agora, tipo... Olha, peraí. E matei. Porque roteiro. É aquela cena. Vamos pôr este aqui. Pega! Olha, ele reagiu! Não é suposto ele reagir. Ao bocado ele não reagiu.
Eu não ficava tão perto dele assim. Ok, pulo dormir primeiro. Por isso, vamos pôr Dark Void. Ele evitou andando só para a frente um bocadinho. Agora vamos destruir o Dark Ray. Não, por acaso não. E foi crítico. Giratina, vais começar com os dois ataques? Quando te apetece? É assim? Oh, sério, meu? O Dark Ray? Ai, a sério, minha Nossa Senhora, que isto aqui quando lhe dá os 5 minutos é mesmo para lhe dar os 5 minutos, meu. Opa, eu vou pôr o Togekiss porque o Draining Kiss dele não tira muito dano. Espero eu que não o mate. Também está 14 níveis abaixo. Nossa, coitadinho. Strong Style. Acho que tá bom. Com o jeitinho ainda posso fazer aqui um Agile. Peraí. Sim. Boa, Togekiss. Nunca gostei muito de Togepi, mas está a fazer uma boa batalha, ao contrário de Darkrai. E tem 14 níveis abaixo. Bicho, B, assim é que eu gosto. Ok, pronto. Então, se usar Ultra Ball, ele está bom. Fica, fica, fica. Boa, toca aqui, só não brinca com isto. Boa, já ficou. Vamos. Já temos mais um lendário. Bom trabalho, toca aqui. Mostraste o que é que deve ser feito, ao contrário da Arkai. Sabe o que é que está a fazer aqui? Greasy Score, o que é isto? Ah, ok. Eles mudam de formas, basicamente. Ok. Já aqui também no... Olha, peraí. Foi... É que eu não mudei aqui no diálogo depois novamente. Estava a brincar com isso. Agora ela sempre fica uma besta. Ok. Agora, tem aqui mais uma missão. Graças a Deus, comissões não faltam. Quem é que foi, professor? Aí, ele é para entregar. Ok, o Vola voltou e contou-lhe o que aconteceu. Ok. Está mais interessado em que nós completemos o Pokédex. Pode ser uma missão que eu queira no futuro. Provavelmente é a última vez que se cruzam, blá blá blá, e as cachaquetas. Olha as histórias. Agora. Nós agora temos os três génios, não é? E então, os três génios, como é que nós vamos conseguir? Eu vou-vos mostrar. Yeah! Giratina! Renegade Pokémon, a Ghosty Dragon, meu. Isso não é incrível. Ok. Próxima cena. É, vamos buscar então aqueles 3, 4. São no total 4 e depois finalmente o Arceus. E isso é fini. E tá aqui, temos que ir aqui. Agora esta parte aqui vai ser complicada, pessoal. Principalmente o primeiro. E eu vou fazer da forma tradicional, não vou perder muito tempo, vou armar em ninja, não vale a pena.
Tenho que falar aqui com o Cogita. Olá, Cogita. Não é? Se calhar não é. Espera aí. O que está a faltar aqui? Tem o balão. Tá. Tem esse elemento de stealth. Tipo, tens que dar comida, depois se atirares pelas costas dá um critical strike. Tem esse aspecto até altamente. Foi uma coisa que não tinha. Que é, pegaram nos elementos que havia no Pokémon Let's Go Pikachu, mas tipo, multiplicaram por 100 e ficou muito melhor. Ou seja, basicamente, tu tens que usar stealth, tens que usar comida, podes estar a atirar coisas que é para dar stun a eles e depois atirar a Pokébola. Atirar de costas ou estarem a dormir também é importante. Por exemplo, o facto de estarem a dormir aumenta a chance de apanhar também muito mais. Tem várias particularidades que os tradicionais não têm. Mas mantendo também o tradicional se nós quisermos. Por exemplo, para quem não está muito à vontade em entrar nesse tipo de mecânicas, pode por simplesmente atirar o Pokémon para batalhar e siga para cima dele. Agora, eu estava aqui, era... Eu até vou fazer uma coisa que é... Vou tentar acabar aquela quest aqui. Ultimate Balloon Race. Acho estranho. A não ser que eu tenha que falar com a... Está interessante. Está interessante. É assim, eu tenho a Giratina. Falta um... Eu acho que não fiz mal as contas, mas até vou... Pera, deixa-me só entregar este já. A malta que perdeu. Ah, este é o elemento online que tem aqui, o Alex, que é... Basicamente a malta que morre. Tu podes encontrar os sacos deles... Nos sítios em que eles morreram, depois eles dão-nos prémios. Nada bem especial, mas... É o único elemento online que tem, pelo menos para já. Não sei se está anunciado depois mais alguma coisa no futuro. É possível que não. Mas não sei. Ora bem. Eu preciso perceber uma coisa, que é... Os que faltam são estes no final. Este aqui deve ser o Arceus. Está aqui 242. Sim, este deve ser o Arceus. Ah, isto aqui já agora, Alex, são os pokémons que consegues ter com os saves. Essencialmente este. Este aqui é preciso ter o conhecimento de uma informação que tem no Brilliant Pearl ou no Shining Diamond. E estes dois têm que ter um save dos jogos para poder aceder. Agora. Estes quatro, exato. Estou confuso. Ah, ok. Me parecia que tinha que voltar aqui e ver. Ah, está aqui a Cogita. Ah, sim. Depois... Não percebi. Elabora mais um bocado. Sim, a parte da pesquisa aqui é um bocado diferente, ou seja, que eu até te vou mostrar. Que é, ela agora vai me dizer que. Três Pokémons. O pior deles é. Penso que é este. Não, não é este. O pior deles é. Coordenados, provavelmente. Onde é que eles ficam, por exemplo? Olha, para aí. Ok, pronto, faltam estes pokémons. Ou seja, basicamente é... Aqui funciona em termos de pesquisa. Cada pokémon tem que ter esta pokéball que está aqui do lado direito. Quer dizer que nós fizemos a pesquisa a 10, por isso é que parece Research Level Complete.
Depois aqui, para chegar a esse research level complete, nós temos que fazer estas tarefas que estão dentro aqui. Por exemplo, o número de vezes que se apanhou, o número de vezes que se derrotou, o número de vezes que vimos determinados ataques, blá blá blá, e escachaquetes. Portanto, isto é essencialmente para tu subires na pesquisa, cada um deles é diferente. Há uns que são muito difíceis, são mesmo chatos de fazer, há outros que são tranquilos. O que acontece quando os apanhas? Eles adaptaram isto aqui. Não há computadores, não há aqui o Bill. Tens aqui um campo onde eles ficam todos ali e aparece muitos pokémons que nós, que eu já apanhei, por exemplo, vão aparecer aqui. Não vão aparecer muitos porque é a limitação da Nintendo, mas principalmente estes já apanhei-os. Ah, ainda tens a coleção dos Danones. Então este aqui também já apanhei-os todos, mas foi num off-stream. E Jesus, isto é o terror. Não sei se responder a tudo, Alex. Estás à vontade? Ora bem, agora, onde é que temos que ir? Eu não sei onde é que temos que ir. Ah, já sei onde é que temos que ir, infelizmente. Um deles está aqui. Segui! É, mas é. É isso. É um jogo muito diferente dos clássicos. Faz muito tradicional, mas mantém os elementos tradicionais para quem tiver menos à vontade ou não quiser tanto entrar nessa mecânica. Mas, por exemplo, para te exemplificar, se quiser apanhar este aqui, ele ainda não tem noção que eu estou aqui. Agora já teve, ficou alarmado. A partir do momento que está alarmado, eu tenho que lhe dar um stun. Este aqui é super fácil de apanhar, por isso é que ele entrou logo. Mas se ele estiver alarmado e ele começa a fugir ou vai atacar, porque cada um deles tem um comportamento diferente, podem ser agressivos ou não. Depois depende. Depois a partir daí tu decides, ou vou atacar, ou vou tirar bolachas para eles ficarem stun, e está aqui o tornados para aquele gurus. Tu aliás vais ver agora. Nari! Esse é o gurus por aqui. Pokémons que só tens acesso que... Ah, eles depois aparecem como quests e dizem onde é que estão, mas por exemplo, aqui neste caso o Shaymin está aqui numa zona que está logo feita, que é tipo uma zona de floreado toda podre, que é aqui. Está toda podre e depois aparece o Shaymin e as flores tipo ganham vida. E está aí. O Darkrai, eu acho que era no mapa. Acho que é aqui, exatamente, acho que é aqui. Não tenho a certeza, mas acho que sim. Mas as quests dizem, então, não é que é o local? Olha, eu não estou a perceber, tipo... Ora bem, agora estou aqui num pico. Será que eu tenho que ir falar com a Cogito outra vez? Acho que não. Mas era aqui que ele aparecia. Ai não, tem que estar a chover. Que isso? Jolly good work. Eu acho que sim, deixa-me só ver a... Só não tenho que fazer mais nada. Peraí. Genie, Pokémon. Eu estou no sítio certo. Não? Ok. É, basicamente tem que ser em tempestade. Já estava a desconfiar. A gente tem que... puxar a tempestade. Olha, já está. O bicho já está e este aqui vai ser bastante complicado. Ui! Ok. Eu posso fazer isto. Vou tentar fazer isto de uma forma ninja. Se der. Oh, aí está ele. Aí está ele.
Vou tentar fazer a ninja aqui, pessoal. Filha da mãe, mano. Thank you. Alex, obrigadão pelo tip. Vou precisar dele. Obrigadão, meu. Oh, diabo. Tá aqui. Pois é, esqueci-me de ter aqui garras. Não. Não. Por quê? Eles são assim tão chungas. Jesus. Ok. Isto é basicamente a maneira, entre aspas, profissional de fazermos as coisas. Estão a ver? E Ika entra no Shadow. O diabo, ele está chateado. Mas eu podia, tipo, pura e simplesmente entrar em combate com ele. Até porque isto gasta recursos como caraças. Da mãe. Deixa-me afastar um bocadinho. Oh, que eu mexi o braço. Para. O cara está só a brincar contigo. Para. E por isso é que é complicado fazer tipo a profissional. Às vezes não bala chatice. Ok. A chatice e o dinheiro. Queres no smoke bomb, Natália, um alfa. Não. Ah, enganei-me na tecla, malta. Isto é o que dá a Nintendo ter os teclas ao contrário. Sério? Quem é que vem aí? Onde é que ele está? Ah, ok. Ok. Vamos ver se fica. E não ficou. Oh, cara, tem 3 Gyarados, meu. Deixa-me. Ah, cara. Tem que gastar os recursos. Se não der, malta, vamos ao tradicional, que é o melhor. Nunca falhou. Aqui na por cima isto está cheio de Gyarados, meu. Eu acho que ele agora fica, não sei porquê. Pique! Me mal, mano. Pá, o que me resta é aqui as Mud Balls. E já não tenho muitas. Ou não?
Tá difícil. Mano, fica. Filha da mãe, meu. É que eu já não tenho muitos recursos mesmo. O problema disto é que eu... Oh, diabo. Ui, que ele estava a ficar nervoso. Estou ficando nervoso. Estou ficando nervoso. Você matou o curiri. Que filha da mãe, meu. E eu já não tenho smoke bombs. O que significa que... Isto é um grande problema, sabem? Aí eu vou tentar atacá-lo já. Pois agora vou precisar mesmo de smoke bombs. É que eu sei smoke bombs, eu não sei se me consigo chegar a ele. Filha da mãe, meu. Vou apanhar de forma convencional. Ok? Mas é fixe, é fixe. Foi só para tu perceberes mais ou menos a mecânica. Isto é muito complicado. E tinha que estar aqui à vontade para os 15 minutos. Mas, essencialmente, esta é a mecânica que se vai passando com muitos pokémons. Olha, fixe. Acho que vamos conseguir apanhá-lo porque eu dei-lhe ali um stun para ele contar, atrás da pedra. Já vai ficar. Ficou. Vamos. Cansámo-lo. Correu bem? Pronto, e como podes ver, também dá de maneira tradicional. É fixe, juro. Muito altamente. Comparado aos tradicionais, pá, é uma coisa que a mim não me faz aflição e respeita tanto os pais mais antigos, como também, ao mesmo tempo, quem quiser jogar de uma forma mais challenge, digamos, é fixe. Agora também depende. Também, mas este método é bem mais fácil de pegar Pokémon. Não é tão chato estar sempre ali, ah, vou fazer uma batalha. Para que se ele pula a dormir. Yay. Ah, agora. Próximo. Eu sei onde é que ele está, o próximo. Há um que eu acho que não sei. Tenho que confirmar. Essencialmente eles aparecem em tempo de chuva. Return to the village. Yay. Está quase, está quase. Estamos quase a apanhá-los todos. Significa que... Agora temos este aqui. O que é que isto significa, pessoal? Eu vou-vos dizer o que é que significa. Significa que vamos acabar o jogo. O próximo, eu sei que ele está aqui. Agora, não está a chover. Eu acho que isso é uma condição. Penso eu. Por isso, vamos pôr aqui o Telmónio, vamos usar aqui uns skips, tal e coisa. Não está a chover. São 242 se contarmos com os saves do Shining Pearl e do Brilliant Diamond. Se não houver saves, são 238 no total. Eu acho que é um ótimo número. Não é tipo Shield. E o Sword que tem tipo 800 Pokémon. Foda-se que é um exagero, meu. Acho que é um ótimo número. 200 e... Já desde a geração do Gold e do Silver, que é a segunda geração, está muito bom esse número. Agora a partir daí, foda-se, meu, são tantos. E chover? Gostamos. Cena é essa. Eu acho que os novos jogos que vão ser, que é o Violet e o Scarlet, vão ser no final do ano. Se não chegarmos a 1000, vai ser 999. Para meter nós. Que é uma coisa incrível, mas uma pessoa já não tem cérebro para decorar os nomes deles todos.
Os 150, os primeiros 150, 151 neste caso, saem todos de cor. 250 da segunda geração, mais ou menos, lembro de muitos deles, a grande maioria. E depois das outras gerações, lembro de alguns que ficaram na cabeça. É, devia ser mesmo na décima geração, mas sei lá, foi. As variações não contam. Não contam como diferentes. Agora imagina, se contassem. Embora assim, no Pokédex ele vai distingui-los, no, como contagem não conta. É como os Shinies e os Alphas aqui. Os Alphas são uns Pokémon gigantes que aparecem aqui. São bastante mais duros que os normais. E são mesmo gigantes. E os Shinies é a mesma coisa, tipo, são variações apenas. Agora, eu acho que está aqui já agora, malta. E aí está ele. Aí, e falar em Alphas, está ali o outro. Que vai, tipo, aumentar o problema em 50%. Porque este gajo não está quieto. Ok. I'm a ninja. And a ninja must be a ninja. Ok. Calma, calma, calma contigo. Olha, aqui vais ver a... Vou tentar fazer uma coisa que ainda não fiz com estes. Que é... Primeiro lugar, vou já apanhar este para tirá-lo do caminho. Agora, este aqui. Pois, ele é muito inseguro. O problema é esse. Se eu atirar já o Pokémon, eu acho que não vai dar, mas... Deixa-me ver. Mas não vai. Mas dá-lhe um stunzito. E é bom. Sai daqui, Aipom! Sai daqui, Aipom! O que é que ele está a pensar tanto? Oh. Ninja! Eu devia ter aqui cenas para dar stun. Caraças! Caraca! Até pensei que passou Aipom! Filha da mãe. Ok. Está bem. Depois alguns são aqui divertidos. Não sei para pegar. Isto é mania, cara. Vem atrás de mim. Filha da mãe. Au. Au, au. Está aí. Estou a arder. Estou a arder. Estou para arder! Nossa! Eu devia ter estocado de equipamentos. A gente só vê se eu consigo até craftar. Isto é um problema grave. Não consigo! Não tenho elementos para craftar a nossa Pokébolas. Ui! Não era para tirar uma captura, mas ok. E assim estamos em condições, isto vai ser problemático. E ainda, então ainda por cima, ele correndo aqui no meio dos alfas e isso. É. Larga-me o saco, lá. Isso, é aqui para o meio das relvas. Assim é que eu gosto de ti. Ele vai ali para ver daquele animal, meu. Anda boi, meu. Anda para aqui. E eles agora parece que está na moda fazer isso tudo seguidinho, meu. Não deixam curar, não deixam fazer nada, fogo. Da Espanha, dificultar um bocadinho o jogo.
Opa, aquele caramelo, meu. Calma aí, calma aí. Só quero ser teu amigo. Só quero ser teu amigo. É, eu vou já para pocket. Isso, lutar logo. Nem vale a pena. Ok. Este rock and roll. Critical hit. Coitado da raiva de... Ai não. Até aguenta bem. Claro. Olha, ficou logo. Bicho. Vamos então para a terceira. Até está a correr muito bem. Pensava que ia demorar muito mais. O terceiro. Sei quem é Alabaster. Onde exatamente? Não sei, mas também deve ser muito difícil. Sabe que eles fazem um espetáculo. Agora em Alabaster Islands não deve ser propriamente fácil, porque lá não tem muitas relvinhas nem nada disso. Return to the village. Bem. Estamos quase a terminar. Aqui. Estou a tentar perceber onde é que ele poderia estar. Mas primeiro vamos ter que pôr a dormir. Isto tem que estar supostamente a... Ele também não é muito difícil de se ver, não é? Eu suponho que este também seja por condições de chuva. Chover, só chover. Agradecer. Aqui não é chover, é nevar. E uma coisa que parei, parei, vamos ver se ele tem aqui. Eu estou ali aflito com as bolas de neve, não? Isto aqui. Sabe, tem um jeito para ter. Era bom. Era bom. Este aqui, por exemplo, em comparação com os tradicionais, acho que é... O catch rate do Pokébola não é tão agressivo como os tradicionais. Que os tradicionais exageram, meu. Eu lembro de jogar na da primeira geração, meu. Fogo, meu. Usar 99 Ultra Balls e não apanhar, meu. Por exemplo, o Mewtwo. Eu não queria usar a Master Ball, por algum motivo. E tinha que fazer load ao save para poder... Vou poder tentar outra vez, mas... Um bocado agressivo. Também no tuta. Já estou a apanhar os genes. Já foi o bolo. E o suminho. Olha pá, foi a segunda tentativa. A primeira tentativa quase que ia, meu. Perdi mesmo por... porque ele foi cheater. Olha, o Alex viu. O Alex viu a cena. Que, tipo, eu tinha... Era uma jogada de cada vez. Tem a cena das rondas a aparecer do lado direito. E eu atacava, ele atacava, eu atacava. E era um de cada vez. E ele do nada, como era intercalado, ataca duas vezes seguidas porque lhe apeteceu. E fudeu uma estratégia toda. Pronto, já está passado. Não foi a única vez. E depois da segunda batalha ele também tenta fazer a mesma coisa. Os primeiros sim, são hardcore. Porque tipo, foi a primeira tentativa deles, não é? Eu não sei onde é que o gajo poderá estar. Foi a primeira tentativa deles e não havia cá patch notes nem nada disso. Sim, eu sei. Isso eu sei.
Mas não foi isso que aconteceu. Não foi claramente isso que aconteceu. Aliás, eu soubesse disso, preferia ter atacado, feito Strong Attack, se calhar ganhava. A sério, tu tens que ver a live, olhar para trás e tu vês. Aquilo foi ridículo, meu. Foi roubo. Ei, o que é aquilo? I like the boss. Foi assim, um roubo. E depois aconteceu na segunda vez que estava a fazer, tipo, eu tinha duas jogadas seguidas para jogar. Eu tinha guardado para fazer dois strikes seguidos e o gajo roubou uma jogada. E eu taquei só uma. Olha ele ali! Ok, malta, tradicional. Portanto, smoke bombesitas. Combinado com o tradicional. Oh, minha Nossa Senhora, velho. Lá vem ele com. Ele gosta de se meter mesmo no meio dos alfas. Vai ser bonito. Então vamos só fazer uma coisa. Estes aqui, os pequeninos, não costumam fazer mal. Sim, eu sei. Lá está, é isso que estamos a dizer. É que na ordem dava para ver quem é que ia atacar a seguir. E fui roubado. Tens que ver, a sério, tu só viste. Passei. O roubo de igreja que me deram ali foi uma cena inacreditável. É que via-se literalmente, era intercalado da primeira vez e a segunda vez eu tinha duas jogadas seguidas para fazer e o gajo atacou. E eu, está tudo. É escandaloso, escandaloso. É... Pokémon não me queria deixar ganhar o jogo. Pá, correu-te bem, não te queixo. Queixo, correu-te bem. É, mano. Tem aqui o Twitch. Não, mas a sério, tens que ver. Foi mesmo roubo discriminado, meu. Ainda falam dos jogos de futebol, meu. Ah, Darkrai. Ora bem. Que um Psychic será o suficiente. Sai da frente, moço! Bem que gostam de atacar assim seguidas. Não há problema. Eu agora faço aqui mais um Psychic. Tudo à grande contigo, não é, Tornados? Tudo à grande. Ok, vamos então pôr aqui o nosso menino de alga. Só para... Eu não gosto muito de andar também com lendários, embora agora estou a andar por causa da batalha final. Mas não gosto dos alvos. Talvez um, levar um só mesmo para o... Oh, caralho, este vai ser rápido. Não, ficou. 3 à primeira. Primeira, entre aspas. Ok, agora temos que falar ali com a Cogita. E para buscarmos o último, vamos ao Arceus. E o jogo está feito, pessoal. Está feitíssimo. O quê? O quê? Eu não percebi. Ok, Cogita. Ah, ok. As formas podem mudar. Eles depois dão-nos umas pedras para mudar as formas. E que eu até te posso mostrar. Espera aí. Tem uma coisa como há bocado com o Giratina. Por exemplo, eles têm agora são assim gigantescos, não é? Não é normal. Não está também. Parece-me a girafa, meu. Vai-me calcar. Mas se mudar a forma, que é usando estas pedras. Ah, pois, ele está cá fora, não vai dar. Mas ele pode mudar usando aquelas pedras e são ilimitadas. É boa cena. O Giratina também faz igual. Oh, vocês tenham calma, bicho.
Eu podia andar em cima deles na boa. Return to the village. E os alfas também são assim gigantes. A equipa que eu estava a usar era o Lucario, o Cyndaquil. Estava a usar também. Era literalmente os três starters. Eu gosto. Agora temos que ir até com ela, porque já apanhamos três Pokémons conforme ela requisitou. Está ela a tomar o seu chazinho. Aí tem que computar o Pokédex, filha da mãe. Sempre só trabalhos, meu. Então vamos demorar só mais um bocado, pessoal. Só trabalhos, meu. Já tratar disto, vamos já tratar disto. Também não deve ser muito difícil, tem que ver o que é que eles... O que é que o Pokédex deles pede? É? Não, é assim. Ah, é só fazer ataques. E são rápidos até. Ok, Blink Wind Storm. Estes aqui já agora que têm os símbolos com as setas. Quer dizer que dobra o tempo, os pontos de Research Level, por isso. Este aqui já está mais ou menos encaminhado. Este, por algum motivo, eu não vi nada dele. Por isso. Vamos para aqui. É rápido. 5 minutos fazemos isto. Na boinha. Também é pouco exigente. Foi logo. Não, tem que ver isto completo. Não. Vixe! Ok. Onde é que eles foram parar? Ok. Pronto. Vamos então tirar o Togekiss. Vamos tirar o Spiritomb. Agora não quero metê-lo aqui porque ele é um bocado. Não, não, não quero! Eu não quero, eu não quero. Não. Não. Sério? Sério? Jogo. Para comigo. Organizá-los por aqui. Lamento colocar e vais ter que ir um bocadinho ao banco. É Pokémon este. Pronto. Agora, Jesus. Equipa, meu. Eu tenho que usar Wild Bolt Storm e Agile, ok? Que assim já fica fechado este. Wild Bolt Storm. Ok. Tu! I challenge you! Ok, assim já vai. Exagero. Um bocadinho do bichinho. Not very effective, não adianta nada. Ok. Coitado meu, não sabes o que te espera. Mais um. Next. E acho que este já está. Pelo menos. Tadinho. Nossa. Pronto, este já ficou, por isso,
Um, dois, vezes dois dá 4, 4, 4, 8, tá. Este e este. Mesma coisa. Por isso, este o que é que tem que fazer? Espera aí, desculpem. Strong Style. Não, Agile Sensor Storm. Ok. Agile Sensor Storm. Tem aqui mais alguns. Estão aqui. Bidunf! Lord Bidunf! Isto é mesmo cara de mal, mano. É só mais uma destas. Surprise! Coitadinhos. O poção de Pokémon desabaixa drasticamente aqui. E aqui? É, Wild Bolt já está. E este é qual é que é? Bleak Windstorm Agile. Ok, porreiro. Mas são fáceis estes. Possível. Evitou o ataque, Bidoof, em nível 3. Como é que é possível? Ok. Bidoof é muito forte para mim. Mani, vou ter aqui um Bidoof. Bidoof, vai ser apanhado. Sem contar. Porquê? Vai fugir, filha da mãe. Pior é que vai-me obrigar a ir à base, devido àquele animal. E defeated Bidoof! Bidoof! Ok. Aqui. Se calhar para evitar fazer um Strong Style Extra Sensory, escusava de ir à base. Depois podemos ir logo seguidos. Mas testa a musiquinha. Yeah! Ah, acho que assim já é o suficiente. Apá, aqui tu, algumas das vezes, aí é um bocado atrofio. No início então, fogo. Mas, tu se conseguir chegar próximo o suficiente, dá para dar lock. Ok? Oh, oh! Isto não é o que o Bidoof faz. Mas dá para dar logo. O problema é, a maior parte das vezes tu não vais estar próximo o suficiente e além de que tu não consegues controlar bem a bola assim. Porque se ele estiver daqui, eu posso apontar mais para cima e a bola chega lá. Mas se estiver a dar logo, pode não ser o suficiente. Tem que estar muito próximo dele. Feeble Style. Então, grande Mikazuki. Também estavas com problemas a ir ao Twitch. Só fui cá em Portugal, que é engraçado. Sei porquê. Feeble Star. Ok, já estão os três. Só faltam-nos então, malta. Dois Pokémon. Vamos buscar agora o quarto gênio. Já, yeah, era como estava a acontecer. Mas a mim estava a acontecer só nos portugueses. Na malta tipo do Brasil, de Inglaterra. E isso estava a conseguir ver perfeitamente. Foi mesmo de Portugal, qualquer coisa. Não pagaram as contas. Peraí, vamos aqui.
São sua, malta. Ok, malta. Agora é quase o momento da verdade. É o semi-momento da verdade. Oi. Estamos mesmo no finalíssimo. Passou mais uma quest de balões. Pensava que era a última aquela quest. Não, apareceu mais outra. Oh, meu Deus. Ainda há mais uma. Ok. Aqueles andam os três ali à vontade. Agora está na altura de me contar o resto. Não pode ser. Ainda mais um. Anda comigo. Está o quarto gênio. Amor! Mesmo apanharam-me com os balões da mão. Agora temos aqui. Que ela vai me dar? Ah, então, já, tenho que apanhá-la. Não podia dizer, olha, podes ir com ele e ele toma conta de ti, bem? Eu não sei na que se apanha. Não faço ideia. Olha, se calhar, se perguntar a ela, deve saber. Possivelmente. Crimson Marlins, ok. Deixa-me só fazer lá. Porque que raio de bens tão esquisitos que o Twitch faz? Só porque disseste bicho. A sério. Mas aqui é mesmo. Eu acho que aquele até é o mais esquisito de todos mesmo. Crimson Marlins, não é? Crimson Marlins. Portanto, ele está aqui. Agora, onde é que ele poderá estar? Isto não é um bocado grande. Isto também ele deve dar espetáculo, como os outros. Talvez aqui, à beira das ruínas. À beira de um alfa, para meter nós, claro. O Parasect. É, o Twitch faz tipo um autofiltro desde dita a palavra bicho. Mas eu, por exemplo, foi ontem ou qualquer coisa também de utilizei. Foi ontem, não, foi há uns dias. O título da stream também pôs bicho e eles estavam a bloquear por causa disso. É um bocado estúpido. Em si, é, pá, eu não acho nada ofensivo chamar bicho, que é um termo comum que utilizamos. Estou a ver naquele possa estar. Aqui tem a ursa. Talvez aqui. Feito, o Twitch andei a ver uns copos fora de hora, certeza. Mas vem para aqui assim. Onde é que está o filho da mãe, meu? Ele deve ser grande. Passar pela zona dos alfas, não estou a vê-lo. Por que é que eu tenho ali um waypoint? Ah, foi de uma missão que... Torterra. Está difícil. Ah, peraí, eu acho que sei onde é que ele possa estar. Talvez aqui, nesta zona. Por este. Um barulho um bocado diferente. É que não se pode dizer aqui, bicho. Tens de dizer, coitadinhos dos bichinhos. Não, não podemos dizer bichinhos. Coitadinho dos animais. Não há problema andarem as gajas ali a lamber os microfones, aí tudo bem. Mas temos bicho, ai meu Deus, credo. É melhor filtrar isso.
a brincar, estou a criticar o meio de vida de cada um faz o que quer, mas temos que ver que para as regras serem aplicadas corretamente tem que ser igual para os dois lados. E isso realmente é um bocado ridículo. Sim, estou com um bocado de dificuldade em encontrá-lo. Valeu. Evolução de Togepi, War. Acho que ele é o Togepi, olha. Aqui era uma boa zona para ele aparecer. Já que ele é amor. Devia aparecer por aqui. Uma zona mais bonita. Só se. É, já sobrevoei quase tudo. Deixa-me ver. Como é que ele se chama? Scarlet Bog. O sítio mais chungo de todos foi para ali. Olha, o antigo waypoint, por acaso. Fiz ali uma missão. Podiam ter posto ali, era mais interessante, mas eles é que sabem. Vou lá estar por aqui. Ali. Na por cima não tem relvas, não tem nada. Vai ser um 31 outra vez. Olha, I'm a ninja. Desculpem. Ninja. Tenho muitas smoke bombs, meu. Compara comigo um bocado. Filha da mãe, também não tenho muito disto. Ó o diabo! Ó o diabo! Ah, meu, como é que tu me viste? Boa sorte! É. Dispõe-nos de segurança. Ele se meteu. Filha da mãe, mano. Sério? Mas obrigado a voltar à base, foi não? Ok, na cá, na cá. Sério? Oh diabo! Vai tu! Just the panic! Ok, ok, ok. Está controlado agora. Jesus! Caraca, gato! Como assustou! Imaginem eu estar a fazer aquele método que eu mostrei no primeiro Pokémon com todos! Jesus, nunca mais vemos aqui! E os recursos
termos de recursos, já estourámos imensos, só assim, da forma tradicional. Imaginem só fazer um método pro sempre, só para ficar bonito. Já está. Pronto, malta. Só falta um. É o último. Não sei se eventualmente também tem que... Só falta um. Tem uma gata aqui em cima de mim. Meu Deus! Que emoção! Estamos quase, estamos quase. É agora. É de Pokémon, é mesmo estranho. Eles são lábios ou é um bigode? Mutant Mayadex. Uau, que original. Eu sei onde é que tenho que ir, professor. Está-me a questionar onde é que temos que ir. Temos que ir ao Templo do Sino. Não vais encontrar nada mais próximo do céu. Está lá mesmo. E vamos nós, pessoal. É a última batalha. E depois vamos terminar a live, como é lógico. Mas é a última batalha. O que é importante. E como eu disse, vai ser tudo nesta live. Eu estava a contar que fosse feito em 2 horas. Estamos aqui há 4 horas e 10 minutos. Meu Deus. É agora. Estou emocionado. Claro que depois ainda tem coisas para ser feitas. Mas conforme já tinha dito noutras lives, é só mais para coleção. Que é fazer os shinies, fazer as pesquisas todas. Fizemos as pesquisas, ganhámos um colar para termos uma maior chance de apanhar shinies. É pura e estritamente coleção. A partir daqui, chegando a este ponto, é 100% do jogo. O resto é tipo... Só para ficar bonito. Ora bem. Agora até estou emocionado. Eu não sei quantas horas é que estou aqui neste jogo. Mas bem 60 horas. Oh yeah! Aí está. Se fosse PlayStation já ficava aí uma platininha. Ui, era tão bom. Na Nintendo não faz isso. Faz acompanhamento. É tipo, olha, parabéns, tapinha nas costas. Bom trabalho. Olá, é agora. Olha como é que corre isto. É um bocado difícil tocar a flauta assim, mas ok. Música de Star Wars. Mikazu, que já deve estar todo, deve estar a coçar-se todo de ouvir isto. True ending, pessoal, é o true ending. Oi? Umas escadas brilhantes apareceram. Stairway to Heaven, Led Zeppelin, pessoal. Quero agora. Podia ir com Pokémon. Era mais fácil. Ir a subir assim. Não é? Faz sentido. Que sítio bonito. Uma música estranha. Basicamente vou apanhar um deus. É isso. Oh, nossa.
Eu ficava preocupado em ver uma coisa daquelas à minha frente. Ok, ficou revoltado ele. Música creepy. Tarará. Tarará. O horror. O drama. A tragédia. Oh diabo. Oh diabo, não estava à espera destas. Ok. É assim? Ok, vou levar um treino, pessoal. Ok, não estava à espera disto. Filha da mãe. Ah, moço. Ok, eu vou ter que recuperar um bocado de vida. Ah, sério. Eu não estava à espera disto, vamos só recuperar a vida. Oh shit! Jesus! Oh não! Não! Vamos perder! Jesus! Não estava à espera deste arranque! Ué, transformou-se um tipo elétrico. Eu acho que vim para aqui e não estava preparado, pessoal. Eu pensava que ia só apanhar um Pokémon normal. Não é o caso. Sério. Eu agora vou mudar o tipo, vai ficar Dragon Type. Ah, é mais alto, amigo. Ai Jesus, e é super effective. Yeah. Faz os ataques que quiseres, vamos lá, joga sozinho. Tu joga sozinho. Quando não puder jogar, avisa. Ok. Isto é um grande problema, mano. E aqui ainda tem que me curar. Ah, mano, que badalhoco. Everything went black. Vou tentar esse pedal assim. Ah. Everything went black. Ok. Não estava à espera que a batalha fosse assim. Ah, bem, estou a meter veneno. Uou. Oh, diabo, peraí. Calma aí contigo, meu. Tem calma. Caraca, vou lá. Pronto, já começa bem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Calma aí contigo. Calma contigo, Arceus. Pô, diabo. Se que este ataque é mesmo badalhoco, meu. Menino! Tu imagina a segunda fase. Caraca, boa. Que não estou a curar, não. Oh, pronto, vai começar. Contar-vos com o
Agora foi bem mais fácil. Pronto. Vai ser ele desfeito em merda. Rock type. Ué! Então, cara, tu sais do mesmo tipo que eu, meu! Que bonito. Ele é rock type agora. Pá, se eu fizer isto, o full power é capaz de ter o suficiente para o matar. Vamos lá. Go, go, go. Foda-se, como é que é possível ele aguentar, meu? Pronto, agora é dragão. Pokémon mais OP, meu. Então, acho que era a beira dele. Está na altura de atirar bálsamos. Pô, estás muito rápido. Não dá tempo ao recoil. Ai, Jesus, não está-me a dar tempo ao recoil, meu. Desde quando fazes isso? Bata-te, pá! O que é que vais fazer? Pé! What the? Como é que tens que ir para o centro? Espera aí! Tens que ir para o outro! Não! Vai ter um lado agora! Não vai para o outro lado! Vai para lá que ele foi! Estou a ver! Dá para lá que ele foi. Ou não? Não faço um despertar-te. Hã? Então faço o quê? Continuo? Continuo. Ah, ok. Mas você vai em direção dele e pô, tu vai na boca. Ele faz tipo uns 4 pontos. Só precisar de lançado. Não. Pois é, mais lixado. Charizard mata esse gajo com o não tem aqui no jogo. Se isto demora tanto tempo o loading disto. Meu Deus. Ah, ok, continua do ponto que. Esqueci silêncio. Jesus, meu, eu nem sei como é que antecipei aquilo. Ah, muito cedo, meu. Este aqui não coordena bem. Onde é que fez? Onde é que fez? Vais fazer? Pera, gata. Se passa. What? É que põe ele no gajo, meu! Agora tens que atacá-lo. Isto é da pau. Ataca. What? Ataca-o! Não, mata-te. Não percebi. Andas ver. Primeiro apanha-me sempre, meu, quando está a carregar. Bata-te, caraca! Hardcore, meu! Achaste que eu sou assim? Vai! Ah!
Eu não ganho vida mesmo. Jesus, dá-me aqui um... Dá-me um respiro, seu animal. Olha, eu não ganho mesmo vida de volta. Strike, Morto, está bem? Calma, calma. Jesus. É, deixa eu pôr aqui. Tá, que cena chama não ganha a vida, meu. É, que tipo é que tu és? Não tens tipo? Eu não tens tipo. Ele vai me matar com um hit só. Sei até que ponto. Anda o Tuta. É o último, meu. Jesus, meu Deus. Um dragão. Olha lá, olha lá. Que nem sequer vou poder digitá-los. Não, não. Eu que digitar o caso. É? Ok. Passa a luta toda desta pequena luta. Ok, está um bocadinho quieto. Está que às vezes quiseres, estás à vontade. Sério. Ah, vai ter que ser aqui um portinho. Estava que não ia ser o suficiente. Dá lá com os balsos. Exagerei um bocado. Ok. Oh não, fiz restart. A sério, irmão. Não avisei. Mano, estava a carregar para sair e aquele deu restart. Sei que avisaste. O problema foi que eu é que me enganei. Estava a carregar para passar as mensagens rápido. Ah, é sério, meu. Que este gajo já me está a dar cabo do juízo, meu. Ia já estar avançado. Estava a me destruir. Era, mano. Não, não vais falar. Mano, eu sei o que é que tenho que fazer. Respira. Conta. Então, bata-te, rapaz! Estou sem ganância agora. Tenho muito ganância. Fodido. Levanta-te, meu. A sério, 2 anos para se levantar, meu. Jesus. Estou sem ganância, pessoal. Estou sem ganância e podia estar a jogar com cabeça. Acontece a jogar com os tempos de qualquer mãos. E tirar a balsa. Sim, mas eu aqui ao menos descanso um bocado. Filha da mãe, fica com os tipos todos, não?
Já podia ter acabado isto se não tivesse feito o restart. Na lá de algo. Skills. Fala que não o matou. Estás aí a mostrar o emoji, calma. Bem, também não tinha piada ser o Pokémon lendário e não dar luta, não é? Aposto que é quando está nas nossas mãos mal nada, Pokémon. Não é? Deixa fazer. Deixa esse truque fatelo. Mas estou a tentar, só que não dá para voar. Graças, agora dei. Mas eu sei, calma. Eu sei porque eu sei, eu estava a antecipar. Eu sei, eu já fiz esta parte. Como é que não fazes o dodge? O problema é acertar o dodge no momento certo. Estava-te a dizer da outra vez, eu digo, eu estive a contar 1, 2, 3, funcionou sempre. Se calma, está ali a meter nós, dá-lhe mate. Mas só falar sério, quando ele está a fazer aquilo, tu fazes 1, 2, 3 e dodge, 1, 2, 3 e dodge, não penses, é fazes. Eu estava a pulsar pela imagem. Não vais, é pior. Ah, começas bem. Dodge! Funciona. Dodge! Eu sei, só que... Sempre o primeiro que me apanha, não? Oh, este é aquele do... Oi, passou-se. Não, ele está a fugir mesmo. Está a fugir até para se sentir. Mas não é que é certo. Eu sei. Como é que eu estou aí para aqueles que... Ué, levanta-te! O que é que se passou? Por que é que eu não estou... Descarreguei ao mesmo tempo que tu disseste, vês? Bom, espera, deixa-me ouvir. Não, não consigo. Ah, eu não percebi. Porque é que eu não lutei contra ele ali? Porque é que não deu? Não era com ele. Hã? Não era ele. É que tem 4 versões, só uma que é certo. Pronto, vem aí o rei dos noobs a falar. Só o rei dos noobs é que podia reconhecer outro noob. Um ataque. Caraca, olha lá, não via nada.
Tem ainda mais uma? Estava-lhe tirar aquele bocadinho de vida para ir só o primeiro quadradinho, que assim que lutasse com ele já ia. Ah, esqueci-me disto. Outra vida, meu! Não! Olha! Esqueci-me disto, meu. Três vezes esqueceste, é bom. Não, amor, eu não sei, esqueci-me do tempo que aquilo dava. Olha, até dei restart. Ai, não, não dei fogo. Não, mas eu não sou. Ah, mas tu falas quantas vezes sentaste? O Arteu, 5 vezes. Pronto, eu vou na minha quarta. Depois desisti. Ah. Fazer o que tinha a fazer, depois é que foi outra vez. Pronto, mas eu estou na minha quarta vez. Não, e isso agora é sobre a parte de continuar. Mas está a fazer restart. Ataques nessa volta. Nossa, mas é mesmo, é muito mais fácil apanhar o Giratina do que este gajo. Olha que diferença. Pior disso é que ele não deve valer nada depois em combate. Ei, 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 como é que me acertaste? Estavas com uma vida. Depois ele fica aqui tipo stand. Que é um absurdo. Ok. Não, não. Isso. Fala, seu amor. Ah, tá? Já está. Pus. Não, se calma, foi a primeira vez da terceira ronda, deixa de ser na água. Vamos ver se foi muito. Estes jogos são muito complicados para a tua cabeça. Mas eu explico-te, eu explico-te. Foi a quarta vez. O quê? Não foi a quarta. Não, estás aqui a terceira vez da quarta vez da terceira ronda. É, eu não é que vi. A primeira vez que cheguei a terceira ronda foi agora. É. Eu sei, eu gostava mesmo de ver-te a jogar. Pô, sim, depois desististe e voltaste a tentar, não é? Não, deixei de lutar contra ele, fui dar uma volta, fiz as side missions e foi outra vez. Pronto. Porque não adianta tu fazer isso e eu depois dizer aquilo. Tenho uma ronda certa para ir. Quando tu pares o combate a meio, as rondas alteram-se. De qualquer forma, eu não posso parar porque estou em live. Eu não posso dizer, olha, vou dar uma volta pessoal, venho já aí. É. Vamos ver o que é o final disto. Não é? Não. Não, mas ele está a dizer que escolheu-me a mim para vir aqui ao mundo. E ainda por cima fala tipo inglês. 1220. Olha, deu-nos uma benção. Agora somos uma parte dele. E vai caminhar o mundo connosco. Ok? Temos mais uma placa. Está feito, pessoal. 100%. Posso, calma, se eu te escolhesse a ti é que eu dizia, meu. Escolhi a ti era um que já estava todo. Falas muito, eu queria te ver. Eu queria te ver. É piu, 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 treinadores de bancada são todos. Portanto, já está, já fiquei com ele. Já está? É meu? Ok. Está feito. Bem. Tá? Every match? Não, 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 chega, tá bom. Tá bom.
a malda. Bem, vou terminar a live agora, porque é agora, foi a finalíssima do Pokémon. E foi easy, sim, foi easy para mim, como eu sei. Porque ver-me a mim a jogar, pois parece que as coisas são fáceis. É normal tenhas esse sentimento. Bem, maldinha, antes de mais, muito obrigado por terem assistido. Peço imensa desculpa por aqueles problemas que eu vi técnicos, mas não teve nada a ver connosco, foi mesmo da parte do Twitch. Eu penso que depois, entretanto, a malta conseguiu entrar, dado que já está aqui o tult e isso. Por isso, acho que correu tudo pela melhor e o Twitch até gravou o gameplay todo. Por isso, está feito 100% de Pokémon. Não me parece que tão cedo vá pegar neste jogo novamente para live. Se pegar, se calhar, se for algum update grande, que faça sentido até pegar no jogo e até tem algum tipo de conteúdo que ainda não, que já não estava no início. Tanto esta parte de Mass Outbreaks, nada demais. Já, tenho todos. Todos apanhados, ó. Está ali os símbolos todos. 242 vistos, 242 apanhados. Nossa, está feito. Por isso, o que eu queria dizer é, só volto a pegar no jogo novamente se houver um update que faça sentido. Está no amarelo, meu. No Let's Go Pikachu. Não tenho o Charizard, meu. É pena. E tenho os anões todos. Está tudo feitinho, meu. 28 formas. Está feito. Bem, malta, eu vou mesmo descansar agora um bocado, porque já estou aqui há muitas horas. Eu contava fazer isto mais ou menos em 2 horas, 2 horas e meia, só que estendeu-se muito mais. Por isso, da minha parte, maltinha, muito obrigado por terem assistido. Espero que tenham gostado. Se estão a ver no YouTube, deixem uma subscrição, um gosto e um comentário. Se estão a ver aqui no Twitch pela primeira vez, deixem um follow, que é totalmente gratuito e isso ajuda-nos bastante. Da minha parte, tenham uma excelente noite mais uma vez. E nunca se esqueçam, uma pecinha de pronto. Tá, partem-se bem, pessoal. Infinity. On a distant planet, our galaxy.